Reguengos de Monsaraz recebe de 30 de abril a 1 de maio a segunda prova do Nacional de Todo o Terreno. O Rally TT de Reguengos de Monsaraz é uma das mais emblemáticas e tradicionais provas do calendário nacional. Venha ver o melhor do todo o terreno nas belas paisagens alentejanas.